A Bíblia ensina em en Efésios capítulo 2 o seguinte, por favor. Pelo Deus que és rico em quê? Por causa do grande amor com que nos amou, este amor foi materializado em na cruz, quando Jesus morreu por nós outros, quando ele pagou nossas deudas com Deus dando sua alma por la nuestra. amém? amém. Há pessoas que dizem assim: Ah, Deus não me ama, porque se si Ele me amara, eu não não sofreria tanto. Não, Ele já aprovado o seu amor. Ele não necessita provar mais nada, porque Ele já o provou dando Jesus por nós outros, amém? amém? Para morrer por nossos pecados.